E aí, pessoal, tudo bom? Olha só onde eu coloquei minha câmera. Ela tá apontada, ó, pra ali. E ali de baixo tem um estupim. Não sei se foi o macaco que derrubou ruído ou se foi algum bicho que veio e roeu. Mas se for bicho, faca ou cutia, a câmera filmou. Vou pegar o cartão de memória, vou colocar no celular e a gente vai ver o que filmou. Beleza?